Salão de Paris, um dos maiores e mais importantes salões do automóvel do mundo. Um DJ ultramoderno animava a chegada dos convidados ao stand da Audi. Como sempre, a coletiva de imprensa da marca de quatro argolas é muito disputada e o stand ficou completamente lotado. O primeiro carro a aparecer no palco foi o A6 Ultra. O carro tem um motor 2.0 de 190 cavalos de potência e, além de um desempenho incrível, ainda faz 22 quilômetros com apenas 1 litro de combustível. Depois, foi a vez do lançamento mundial, o TT Roadster. O esportivo vem equipado com um motor 4 cilindros 2.0 litros TFSI de 230 cavalos de potência. Na versão TTS, o motor 2.0 TFSI gera 310 cavalos de potência, capaz de ir de 0 a 100 km por hora em 4,9 segundos e atingir velocidade limitada eletronicamente de 250 km por hora, sempre com câmbio S-Tronic e tração integral 4. Por fim, para fechar com chave de ouro a coletiva, a Audi apresentou o conceito TT Sportback. Sob o capô, o Sportback recebeu o motor TFSI de 2.0 litros com turbo e 400 cavalos de potência. A tração é integral permanente e o câmbio S-Tronic de dupla embreagem e 7 marchas. O conceito faz de 0 a 100 km por hora em 3,9 segundos. No stand da Audi, o público ainda pôde conferir o A3 e-tron. E a linha de esportivos da empresa alemã, como o RS6, o RSQ3 o S3 e o R8 LMX. Mais uma vez, a Audi deu um show em Paris, com produtos inovadores, esportivos e lançamentos mundiais. O nosso projeto de produção do A3 no Brasil está dentro do cronograma. Estamos na preparação da fábrica, nós estamos na fase de localização de peças. A gente está prevendo a produção do A3 no final do ano que vem. E também no começo do 2016, o Q3 vai começar a produzir. A gente vai produzir os carros com a mesma qualidade, as mesmas especificações, igual da Alemanha. Como sempre, a Audi faz isso no mundo inteiro. Nós fizemos o processo de cotação de fornecedor junto com a Volkswagen. Claramente, a gente usa o conhecimento dos nossos colegas. Difícil é. A gente tem que preparar alguns fornecedores para alcançar a qualidade. A gente implementou algumas medidas para isso acontecer. Esse ano, 2014, nós estamos mostrando um progresso muito importante. A gente cresceu até agora quase 100% de vendas. A gente está acreditando, a gente está vendo a nossa estratégia está funcionando e a gente está acreditando que o nosso plano vai funcionar.